do Fomê, rolando vários backs, som no último volume, escutando Felipe Rett. E aí, Chorão, aí é 100%, hein? Mandando aquele salve aí pro povo que representa o GBN. Segura aí do Batoré, o guincho mais top de Sara, hein? E aí, amigão? Qualifica a mente então aí, hein? Pra ir ali em Floripa e voltar. As guinchadas mais loucas, ele é quem faz, hein? Segura, Santinho Guinchos. Abraça aí, amigão. Aguenta aí também, cabeça. 115 aí do GBN. E um salve aí também pro Palito, hein? Segura, Palito. E o 107 aí do GBN. É o tal do sabãozinho, hein? Cara que agora tá puxando aí o tal do cargo aí no chapéu virado, hein? Aquele abraço então. Vem com a galera aí de menor. GBN 130, hein? E o Cachopa, homem do Acelo, hein? Aquele abraço então. Toda a galera então que representa aí o grupo GBN. Grupo Baseados na Noite, Araranguaia City, amigão. Não pode esquecer aí da rapaziada aí do GP. Aguenta aí, Doda, o Andy. Alô do Mitinga. Toda a rapaziada então. E o Tiririca, homem que representa o GS com força, hein, amigão? E o Diego tá por aí, cara que tem um 1620 aí no chapéu virado, hein? Galera aí que tá tudo junto aí, com o Flogão Comboio do Sul. É nóis então, galera, com certeza aí, personalizando aí o super CDzão aí, pra galera aí do Flogão Comboio do Sul, hein? Edson Mídia por aqui, o inconfundível. DJ Edson Mídia, o inconfundível.